aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos na cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Ó, eita pega, mano. Negócio é o seguinte, tamo aqui em Londrina, tô aqui com o Chapo, é o Biel, é o Lu Crazy. Salve minha família, tamo aí. E rapaziada, o negócio é o seguinte, eu moro aqui em Londrina, mas os guri não, eles estão lá de Minas Gerais, Londrina, no Paraná, né, pra quem não sabe. E mano, eles passaram os dias aqui e agora eles estão indo pra casa, só que antes eu pensei aqui em levar eles pra dar um rolê, mano, pra causar de Porsche Panameira, rapaziada. Ó, o menino tá aqui, ó. Renato! Mano, o Porsche é da hora, né? Tô ligado que o bagulho é chave. Só que, mano, eu vou chavear muito mais aqui. Eles não tá entendendo, mano, que nós tá indo passar num fluxo, tá tendo exposição na minha cidade. Já vai de Porsche, mano. Tipo, o maior desafio aqui é com a gasolina. Porsche, mano, tô quase acabando a gasolina ali, rapaziada, ó. Se liga, mano. Tá na reserva da reserva. Vamos ver como que vai ser ao longo desse rolê aí. Já foi tumultuar alguma vez em algum rolê nunca, assim? Nunca, nunca. Primeira vez. Já? Você viu? Na minha vida. Uma vez tumultuei de corsinha. De corsinha? Tá ligado? Todo mundo rejeitou. Ninguém me olhou. Vamos ver hoje. Mas de corsinha vale também, rapaziada. O que importa é o espírito de causar ali, né, mano? Vale passar daquele jeito, vendo o rolê. Então, bora lá. Já deixa o likezão no vídeo aí. Tô ligado que vocês gostam. Causando. Colocar o carro até pro esportivo, né, mano? Colocar no esportivo, no manual, tá ligado? Bam, bam, bam. Pra nós ir daquele jeito, mano. Daquele jeito. Vamos que vamos. Vamos que vamos, rapaziada. Rapaziada, já estamos chegando aqui. Não sei nem se vai dar tempo de nós andar em tudo, mano. Porque o horário tá meio curto, tá ligado? Eu acho que vai estar um bolo louco ali. Vocês acham que vai estar trânsito ali ou vocês acham que vai estar de boa? Eu acho que vai estar de boa. Acho que vai estar de boa, será? Também acho. É, tá cedo também. Você acha que tá cedo? Tá. Sei não, hein, mano. Quase 9 horas. Paulista na área. Mano, não tem trânsito não, é lá. Vixe, Maria, velho. É isso, gente. Eu acho que não vai estar de boa, não. Rapaziada, ó, fazer o seguinte, tio. Lá que prendi por aqui, mano. Ah, é, viado. Tá normal. E eu tenho 45 km de autonomia de gasolina, hein, rapaziada. Mas, do jeito que nós vai andar aqui, esses 45 não vale 45, hein. Não vale não. Mas os 20. O gato. No meio desses carros parece que ecoa mais o barulho dentro do carro, né? Vamos pedir pra estacionar ali. Hoje vai lá encher. Não, tá fumegando. Alguém tá fumegando, filho. Tem uma vaga de carro no barulho. Não. Menina, cheguei. Calma aí que só tem a tiozinha ali ainda. Tiozinha, tiozinha. Opa! Tá me estranhando, rapaz. Agora todo mundo fala comigo, né? Agora todo mundo quer falar comigo. A gente tem bastante gente, mano, hein? Caramba. Nada. O bagulho tá louco, mano. Ué, cara, eu tô não vira, mano. Achei que era. É, homem. Tá cheio assim. Tá lotado. É, rapaziada. Falei pra vocês, Flux. Ia tá mais pesado do que vocês acharam. Eu acho que eu vou trocar minha passagem, mãe. Eu acho que vai botar pro dia seguinte, hein, pai. Acho que vai botar pro dia seguinte, hein. Vixe, mas o trânsito vai parar ali também, vai dar uma tristeza, hein. Aí, rapaziada, ó. O bagulho travou no trânsito, travou, hein, mano. Vocês viram, tá difícil, mano? Ainda bem que só tá indo pra lá, mano. Só vai pro lado. Nossa, que espirro foi esse, mano? Tá pega, ferrou mais que o brinquedo ali do parque. Mas tá osso, hein, velho. Daqui, né, tem que correr pra levar eles pra rodoviária.
tentar chegar, né? Porque senão, tipo, atrasa, senão, mas até descia, mano. E comia o um negócio, pá. Não dá, não. É pior. Mas... Olha a arena do show, olha o tamanho do bagulho. Salve! Que jeito! Cavalinho de pau aqui no meu estado. Cavalinho de pau. Não tá dando nem pra andar de novo. Aí você escuta a voz dali do locutor do negócio, ele já dá vontade de entrar, não dá? Não dá nem de pagar, você não. Fala, nossa senhora, velho. Do jeito que eu tô aqui, mano. Vixe, você pular o muro ali, eu acho que tem três seguranças do outro lado pra não, pegar o seu no colo. Você pulou, vai ser igual a jacaré. Você não sofrer a queda, sabe? Show que é? Maiara e Maraíza, né? Acho que é. É, Maiara e Maraíza. Tem mais algum também junto? Gustavo Mioto? Só os brabos. É, rapaziada. Olha aí, rapaziada, o som tá torando, mano. Porque dá até direito autoral aí, ó. Eu acho que não dá não, hein, rapaziada. Ah, não. Ó. Vixe Maria, hein, mano. Olha pra mim. E nem vai dar pra não passar pelo fluxo inteiro, hein. Olha pra mim. Não, você vai passar pelo... Eu tô aqui, ó. Não vai passar pelo fluxo inteiro. Olha, eu sei que você não olha pra mim. Vai ser atraso. Olha lá, tô olhando pra mim, ó. Acho que a parceira causa no fluxo ou não, Biel? Ei, Biel. Biel? A parceira causa no fluxo? Isso é louco. Para o baile. Acabou de me comer com os olhos. E aí, menor? Você perdeu? Como que seria o Tobias vindo falar da Porsche do Crazy? Vai, me tem nem palavras pra falar. E vamos com o Tobias, e vamos com o Tobias. E aí, tio? Acelera essa Porsche aí, caralho! Nossa, meu! Nunca vi tantas mulheres olhando pra mim ao mesmo tempo. Não é essa voz, hein? Não é essa voz do Tobias, hein? Ah, é tipo isso, né, Tobias? E aí, rapaziada? Eu tô aqui! Você não é idiota? Olha, idiota! Ah, que idiota! Ô, ele imita bem, ele imita bem. Nossa, já vejo a placa ali escrito Pastel. Mano, fico abalado. Pastelzinho é bom, Pastel. Hein? Pastel. Olha lá, menina. Olha pra mim, bebê. Bem-vinda. Aí, rapaziada. Pera aí, eu preciso ligar na vida. Tá só passando, os meninos tá... É em choque. Opa! Sério? Calou minha boca, mãe. Não chega. Você é muito louco, Zé. Bagulho em casa, bagulho em casa, hein? Teve mulher mexendo. Todo mundo olhando. Escutei. O certo é eu ver esse vídeo pra nós saber até qual que é o título. Porque, mano, grande coisa que aconteceu ali. A 360 que deve ter gravado muita coisa. Mano, ela grava de lado também? Grava pro lado. Qualquer todo lado. Lado de demais, maluco. Ela pega toda a direção, rapaziada. Parou, vai. E ó. Ver se dá tempo de passar ali pra comer o negócio e deixar os meninos na rodoviária. Vão direto pra Minas. Vamos lá, rapaziada. Bora que bora. Rapaziada, estamos acabando com tudo aqui, hein? Ó. Tá bom, então. Hein? Mano, ó, levou nós pro lugar certo. E ó, eu furei a dieta, mano, nessa brincadeira aqui, mas tava com vontade de comer um lanchinho, tá ligado? Então, mano, não deu pra aguentar. Assim, mano, temos que correr contra o tempo aqui, porque tá na rodoviária 10h15, agora é? Agora é 10h15, 9h50. Agora é 9h20. 9h20? 9h50, mas... É, tem que comer, entrar no carro e marcha, mano. Então, bora lá, vamos terminar de devorar isso aqui. É, meus amigos. Falou, mano, do Crazy. Tamo junto, hein? Obrigado, é nóis. Mike, pela recepção, mano. Valeu, mano. Falou, tchau. Boa voltar viagem, pra realidade. Valeu, Biel. Valeu por tudo, nóis. Hein? Tamo junto mesmo, tamo hein? Tamo junto, cachorro. É, rapaziada. Viagem dos meninos se encerrou, deixei eles na rodoviária, já tô aqui
no dia seguinte, indo pra academia. E, mano, queria agradecer o Crazy Chapo Biel, que vieram aí pra Londrina. Foi da hora. Ficaram pouquinhos dias, mas foi bem da hora. Espero em breve ir pra Minas Gerais. Você aí que é de Minas Gerais, será que eu devo ir, mano? Quem é de Minas? Comenta aqui embaixo que eu vou estar lendo os comentários. E não esquece também de deixar aquele like aqui no vídeo, que ajuda a gente bastante, beleza? Bom, eu indo nessa. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui.